É o seguinte, eu trouxe os capítulos no mercado e vou deixar eles escolherem o que eles quiserem. Mas vai ter um tempo. Vai ter um pequeno tempozinho pra poder escolher. Então não se animem muito não, que também se for muito caro, o papaizinho aqui não tem dinheiro não, viu? Tá ouvindo? Então bora lá. É o seguinte, já tô com os capítulos aqui e eu vou contar até três. Quando eu contar até três, pode partir desesperado e pegar o que você quer. Agora vai ter 30 segundos. Vou contar até 30, vocês pegam. 1, 2, 3, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, lá, 27, 28, 29, 30, parou. Essa parte, eu vou dar uma segunda chance a vocês, porque vocês partiram pra parte de produto de limpeza. Olha, Vitor, eu vou explicar pra tu, que tu mais não entende. Eu vou contar até 30 e você vai ter que correr e pegar o que você quiser. Tá ouvindo, né? Até 30, ó. Só que essa parte aqui é coisa de produto de limpeza. Então vocês têm que ir pra aquela parte ali, ó. Vou contar de até 3 de novo, vocês correm por aqui assim, ó. Tem um monte de coisas que dá pra vocês pegar. Pode pegar. 1, 2, 3, vai. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vai mais rápido, 17, 18, mais rápido, 19, 20, eu disse que não era pra ir pra aí, que só tem pra dor de limpeza, 20, vou começar de novo, 1, 2, 3, gente, eu vou deixar eles pegarem o que eles quiserem, tu não pegou nada, Vitor? Vai, Vitor, pega o que tu quer. Tá começando a encher, eu vou ter que dar uma ajuda, porque eles não sabem brincar. Vitor, pode pegar o que tu quiser. Lohan já pegou um desse, pega outra coisa. Eita, meu Deus, os meninos não sabem brincar, não. Você tem que pegar pra eles, eles não sabem brincar. Gente, os catetos não sabem brincar. Vem, Lohan, vai pegando, porque pro Vitor ele não pega, não. Não, isso é chá, menina. Ó, esses aqui, tu não gosta, ó. Bota uma suquita dessa, pronto. Ai, ó, gente, já tá contando até 300 e os meninos não pegaram. É, tá bom, gente. Pelo menos meu bolso não vai pesar tanto. Tomara que o Vitor não parte pra pato, mas... Tu não vai pegar um monte, por quê? Mas eu tô deixando tu pegar, Vitor. Pode colocar, vá só colocando. Escolhe, tem um monte de coisa. Uma dança agora. A Dani senta com cara e só não pode se apaixonar. Vou sentar num aceito e só não pode se apaixonar. Pronto, pode pegar as coisas. Meu Deus, não vai pro caro não. Não tem dinheiro não. Meu Deus, eles vão pro mais caro. Vai, Catito, bota logo. Eles vão pro mais caro. Por que vocês não pegam essas pipocas ali, ó? Bem baratinha. Vocês pegam o mais caro, hein? Eu não sei não. Vai, vou deixar. Vou dar um tempo pra vocês pegarem quem tem as coisas mais caras. Mas são boas que vocês gostam. Vai. Não, Vitor, não pode abrir agora, menino. Você é agoniado. Meu Deus, como é que eu vou levar esse monte de coisa na moto? Não pode abrir agora, não. Você vai abrir em casa. Bota aqui, vá. Depois tu... Não pode abrir agora, não. Tá bom, gente? Vamos pra ali, gente. Vamos pra ali. Aí tá bom já. 1, 2, 3, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Vai pra pegar o que quiser. 6, 7, 8. Pode pegar o que quiser. Eu vou contar de novo. 1, 2, 3, 4. Meu Deus, meu bolso. 5, 6, 7. Ali, ó, ali, ó. Ali. Vai ligeiro, Vitor. Tu só pega o que o Lohan pega. Vou contar de novo. 1, 2, 3. Pega ali, Capito. Vai buscar logo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, tu já pegou desse? Depois tu quer o quê? Mais uma chance. Ai, meu Deus do céu. Mais uma chance, vai. 1, 2, meu Jesus, 3, 4, 5, 6, ó, pega o Fini, o Fini, o Fini. 1, 2, 3,
4, 5. Ei, mas não é pra pegar a caixa toda, não. 6, 7. Oh, meu Deus, vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 8. Vai, Vitor. 8, 8, 8. Ei, Lohan, tá bom, meu filho. 8, 9, 10. Pronto, agora olha pra cá. Quem vai pagar é vocês. Agora vamos colocar aqui que eu fiquei falido. Quem vai pagar agora é Lohane e Vitor. Botaram agora pra pagar. Como é que vai levar tudo isso? Nunca mais, meu Deus, eu invento. Me arrependi de comprar? Me arrependi, porque os meninos me faliram. Deixaram eu... Pera, vida, mas vai virar. Deixaram o senhor um real no bolso. Gente, olha pra cá, Catito. Gente, os Catitos me faliram. Deixei eles comprar. Olha o tanto de coisa que, acho que eles compraram, viu? Não deu pra filmar lá tudo, porque... Ui, meu Deus, tá caindo tudo. Minha Nossa Senhora. Não, você não tá com a porra de sem brigar ainda com o povo. Pisei em cima. Menino, olha o tanto de coisa. Os meninos pegaram o que eles quiseram. Então, esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo. É pra fazer o que no vídeo, Lohan? Não, comenta. Compartilha. Compartilha.